Fala aí galera, beleza? Estamos aqui no terceiro vídeo do Last Day on Earth. E hoje galera, eu vim para a floresta de nível 2 para mostrar para vocês os itens que tem lá. Muito bem galera, partiu! Bora então para a floresta de nível 2. Muito bem galera, então vamos atrás dos baús da floresta nível 2. Só que aqui tem que se cuidar um pouco mais, porque os zumbis são um pouco mais fortes do que os outros lugares. Mas tem que cuidar também para não chamar muita atenção. Cuidar pra não levar. Nossa, galera. Tudo bem galera, agora tudo que é item como celular, relógio, tem que guardar por causa da nova atualização. Vamos dar uma olhada no primeiro baú. Como vocês podem ver, parafuso, transistor, no primeiro baú não vê nada. Vamos olhar esse segundo baú. Veio um cartão. Mas também não veio nada de diferente. Agora vou matar esse zumbi aqui. Vamos ver o que tem no terceiro caixote. Aqui já tem uma roda de fundão, uma placa de estrada inteirinha. Nesse baú já veio muito melhor. Veio uma placa. Vamos dar mais uma olhada para ver se tem mais um baú. Galera, olha o tanto de zumbi. Muito bem galera, esses são os itens que tem no floresta nível 2. Tem mais uma caixa ali. Vamos pegar esse zumbi desprevenido. Muito bem galera, então o último caixote. E veio um taco de golfe.
zumbis por aqui. Vou pegar deserto por cima. Mas é isso, galera. Esse foi o vídeo do QT na Floresta nível 2. Valeu, galera. Tamo junto e fui!